Cássios inimigos. Sobreviva e você vai poder remobilizar. Uma luta começou. Você pode provocar o seu inimigo com palavras ou pedras, fazendo ele passar mais rápido. A luta começa. Você é o próximo. Se prepara. Vence essa luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Derruba eles ou captura o objetivo. Ataque de dispersão aliado iminente. Achei isso, Kazumi. O seu aliado falhou. Está voltando para a base. O seu companheiro de equipe foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Vante inimigo acima. Seu companheiro de equipe foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. O seu aliado está remobilizando. Vamos apressar. Seu aliado foi liberado para a remobilização. Achei isso, Kazumi. Marquei um helicóptero. Thank you.
Contato! Fante inimigo acima! Caixa de armamento aliada chegando. Tô vendo um pacote de ajuda. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Você foi designado como alvo procurado. Presta atenção. Eu tirei. Atenção, a equipe inimiga está rastreando a sua localização. Tô indo, segura. Eles estavam aqui. Esquece, deixa pra lá. Marcado. Tô indo. Ali, indo. Força, vamos! Você se defendeu com sucesso.
bem. Ali, vamos logo. Hora de voltar para a base para a instrução. Verificar armas e equipamentos. Aguardar para mobilização. Seguindo! O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Soldado, marca um ponto para sua equipe. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Uma equipe inimiga está te caçando. Fica alerta. Thank you.
nossos alvos na AO. Seu companheiro de equipe foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Alvo da caçada na ativa. Derruba ele. Vante inimigo acima. Seu aliado falhou. Ele está voltando para a base. Esse inimigo perdeu seu rastro. Você tá a salvo. Tá se aproximando. Achei isso, caso queira.
Tem um veículo aqui. Essa luta e você volta pra linha de frente, mas se você perder, você já era. Derruba eles ou captura o objetivo. Bate limpo! Você tá voltando pra linha de frente, você mereceu. Seu aliado está no gulag agora. Indo. Se sobreviver, ele vai ser remobilizado. Caixa de armamento aliada a caminho. Aliado remobilizando para AO. Está se aproximando, realocando a zona segura. Seu aliado está no gulag agora. Se sobreviver, ele vai ser remobilizado. Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. Hostil chegando na área. Olho no céu. O aquecimento acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura.
permissão para atacar todos os alvos. Área marcada, preciso de fogo. Foi enviado pro Gulag. Eles vão lutar para uma chance de... Aqui é Fênix 3, alto e claro. Ataque em frente. Na mosca.